Oi, gente, bem-vindos a mais esse vídeo. E hoje vai ser um vlog um pouquinho diferente, porque eu vou mostrar meus estudos, mas eu também vou mostrar um dia da minha vida que eu não estudo o dia inteiro. Então vai ser um vlog um pouquinho diferente, porque geralmente eu só estudo. E nesse vlog de hoje eu não vou só estudar, eu também vou sair. Então eu vou no Café Colonial à tarde. E como eu já sei que eu não vou estudar muito à tarde, na verdade, nada. Eu já comecei a fazer algumas coisas de manhã e comecei a planejar o que que eu ia fazer antes de sair de casa. E fiz assim, também um planejamento para se eu chegar em casa cedo, cedo tipo ali umas 8, 9 horas da noite, tentar ler um pouco antes de dormir, porque eu tô lendo muito pouco nesses últimos dias, nesses últimos meses, na verdade, acho que eu posso dizer isso. Porque eu preciso fazer um esforço enorme para ler livro. Porque eu tenho geralmente muita coisa para estudar, então leitura não tá sendo uma das minhas prioridades e isso é muito chato, muito triste, porque eu gosto muito de ler. Então, ficou assim, né? Marcado. Se eu chegar cedo, eu consegui, eu leio antes de dormir. Mas o que eu tava fazendo mesmo, gente, de manhã, que eu coloquei ali na minha lista, era ler os meus três jornais favoritos que eu recebo newsletter todo dia, que é o The News, que é em português, e aí eu fico sabendo das notícias do Brasil. Também tem notícia internacional, claro, então, mas o foco é mais notícia brasileira. E o The New York Times, que eu já falei para vocês e que eu vou repetir nesse vídeo se tem alguém aqui que ainda não viu outros vídeos e é novo no canal, e já aproveita então para se inscrever, para curtir o vídeo e para me seguir lá no Instagram. E o The New York Times também, né? Que meio óbvio, é inglês. Então eu fico sabendo das notícias lá dos Estados Unidos e eu acompanho bastante. E eu comecei a acompanhar desde que eu comecei a receber a newsletter deles. Antes eu acompanhava, mas tipo, não era tanto quanto agora. Porque como eu recebo uma newsletter de graça, porque para ler o The New York Times eu tenho que pagar, então muito mais fácil receber a newsletter que é de graça todo dia. E aí eu fico sabendo de algumas notícias. E também a Euronews, que eu escolhi em francês, porque eu posso escolher em vários idiomas lá, e eu acabei escolhendo, né, optando pelo francês para eu ter um jornal de cada idioma. Agora só tá faltando de espanhol. Mas eu quero mesmo é ver tempo para conseguir ler esses três todo dia, porque é muita coisa para ler. Mas eu consigo ler um pouquinho de cada, às vezes eu consigo ler tudo. E o Euronews é muito bom porque é notícia da Europa, né? Então eu consigo fazer uma escala global. E eu também aproveitei para fazer um pouquinho de gramática francesa no meu livro. E muita gente já me perguntou qual é o nome do meu livro, eu vou deixar aqui na tela. E ele é um nível avançado e ele não vem com as correções, então eu procuro as correções na internet, porque tem PDF com as correções no Google. E fui ler também. Pronto, agora eu tô pronta. Pronto, agora eu tô pronta. Ah, o português é lindo. Enfim, gente, eu terminei de ler agora. Por quê? Na verdade, eu quase não li nada, porque eu comecei a ler, só que agora eu já tenho que sair de casa. Pelo menos eu já tinha me arrumado antes, que aí deu tempo de eu ficar lendo até agora, antes de sair. Porque eu sempre me atraso. Eu nunca consigo tirar foto antes de sair de casa, porque eu tô sempre atrasada. Enfim, imagina agora que eu tô gravando. E o que eu fiz, que eu amei muito agora de manhã, foi ler mesmo, os jornais. E o livro, basicamente eu só li, né? Então eu tenho que ler muito. Aí vocês já tiram que eu gosto de ler, porque eu li o Euronews e o The New York Times. E o The News eu ia ler, só que eu acabei esquecendo que hoje não tem The News porque é final de semana. Então, gente, me ajuda a conseguir a edição de sábado para eu poder ler todo dia, menos no domingo, né? Vou deixar o link do The News aqui embaixo na descrição para vocês se inscreverem e ganharem também a newsletter todo dia, menos no final de semana. Então, por isso que eu quero a edição de sábado. Tem muitas notícias, são as melhores, as selecionadas, eu amo ler. Então, gente, assim, ó, eu vou sair agora, que eu já falei para vocês, né? E aí depois à noite, quando eu chegar, eu vou ver se eu consigo estudar mais um pouco de idiomas. E aí o que eu quero fazer? Quero ler mais um pouco, porque eu quase não li nada, gente. Eu li duas páginas e aí eu já tenho que sair. Porque amanhã eu vou focar um pouquinho mais no Enem. Aí não vai dar de eu ficar estudando idiomas amanhã. Tipo, só um pouco mesmo, uns 15 minutinhos cada idioma, só para manter o contato.
Mas amanhã eu não vou focar nos idiomas. Os idiomas seria hoje mesmo, por isso que eu deixei para ler os jornais, um pouquinho de gramática do francês, o livro, porque eu só consigo ler livro no Kindle em dias específicos, tipo hoje que eu deixo para focar nos idiomas. Don't forget me, cause I'll still be here. And I was thinking about you today. That's so bad that I said I wanna do what's best. I just wanna be better. Swear I only wanna do better. Wanna do better. Wanna do better. No puedo respirar. Los muros se acercan. No puedo escapar. No puedo olvidar. Veneno que atormenta. No hay tranquilidad. Quisiera poder amar, pero tanto defecto no me dejará. Fuiste lo más especial y lo mejor de mí contigo se quedará. A mí ya no me queda nada. Tú eras mi lugar de fe. Dicen que el tiempo curará. No sé si vuelvo a creer. Cause I'll still be here. And I was thinking about you today. That's so bad that I said I wanna do what's best. I just wanna be better. Swear I only wanna do better. Wanna do better. Wanna do better. Show me what's a path and I will follow it. After millions of mistakes I've grown acclimated. Tell me it's been my pride and I will swallow it. I just don't wanna keep suffering, it's maddening. I followed my way to you, but you were gone. And I'm to blame. I know I have issues, but things just don't feel the same. No, things just don't feel the same. Will I care about love again? Feels like I don't have anywhere to go. I just don't have it in me anymore. A mí ya no me queda nada. Tú eras mi lugar de fe. Dicen que el tiempo curará. No sé si vuelvo a creer. Yeah. Don't forget me, cause I'll still be here. And I was thinking about you today. That's so bad that I said I wanna do what's best. I just wanna be better. Swear I only wanna do better. Oi, gente, agora que eu cheguei em casa, enfim. Sabe aqueles planos que eu tinha de estudar agora à noite? De fazer mais coisa para ser mais produtiva? Então, plano falhou, gente. Porque agora, deixa eu ver o horário aqui. Eu não vi ainda. Opa, puxei errado. Aqui. 10h40 da noite. Então, assim, não vai dar estudar. Mas, gente, eu comprei um cardigan. Tão lindinho, gente, na Riachuelo. A hora que eu vi ele, eu me apaixonei. Aí ainda tava no saldo, eu pensei, é minha chance. Porque eu já tava namorando esse cardigan aqui, gente. Já fazia meses, tá? Aí a hora que eu vi, aproveitei a minha oportunidade. Calma aí, deixa eu mudar a posição da câmera pra eu mostrar pra vocês. Então, gente, agora o que eu vou fazer? Agora eu preciso tomar banho, arrumar minha cama, deitar e... Pra fazer pelo menos alguma coisa agora à noite, eu tô pensando em ler, porque eu comecei recentemente a ler Memórias de um Sargento de Milícias. E eu tô acho que na quê? Na página 20, talvez? Porque eu li bem pouquinho, mas as primeiras páginas já são muito boas. Eu gostei já demais da história. Eu tô ficando meio impressionada, porque eu realmente achava que eu não ia gostar muito de livro nacional... Que, sei lá, eu não ia, sabe, me prender na história. Mas desde que eu comecei a ler livro nacional, gente, eu tô me apaixonando pela literatura brasileira. Realmente, se vocês também têm esse meio que, eu não sei se isso é um preconceito, ou então é só porque eu não sou acostumada, sabe? Porque eu sempre fui acostumada a ler só livro de fora, internacional. Então, enfim, gente, livro brasileiro, olha, é uma maravilha. Então, eu vou depois de tomar meu banho, deitar aqui, tomar meu chazinho e ler um pouquinho antes de dormir, porque já tá quase na hora de dormir, né? Na verdade, até já passou. So we can talk until the birds wake up, fill up each other's empty cups, share stories from our lives, from when we said goodbye. We could try to find what we left behind, take the good from the bad, leave the rest to the time, if we feel the same when we're sober, then maybe we can start over.
feel the same when we're sober, then maybe we can start over.